Essa questão é sobre o endereço IPv6. Diz assim: analise o endereço IPv6, que é IP versão 6 a seguir. E aí, vem ali FE00, 2.0000, 2.0000, 2.00AB, 2.0000, 2.0000, 2.0000, 2.0201. E aí diz assim: a sinal alternativa que representa outra forma correta de representar esse endereço. E ali vem a letra A, B, C, D e indicando variadas opções. Qual dessas alternativas, letra A, B, C, D, é correta para dizer que é uma outra forma correta de representar esse endereço IPv6 que está aqui em cima? Para isso, eu preciso ensinar vocês como é a formação do endereço IPv6, que é o IP versão 6. Diferente do IPv4, o endereço IPv6, o IP versão 6, ele é formado por 128 bits, porque o IPv4 era 32 bits, o IPv6 são 128 bits. E como é que é a formação deles? São 8 partes de 16 bits cada uma totalizando 128 bits. Então o IPv6 são oito partes de 16 bits que dá 128 bits. Cada uma dessas partes, pessoal, vai ser convertida para o ser humano entender em um número hexadecimal. E os números hexadecimais têm os dígitos de 0 a 9, mas também possuem letras como a letra A, B, C, D e e f. Então, num número hexadecimal, isto é, num caso aqui do IPv6, pode aparecer dígitos de 0 a 9 e também podem aparecer letras de A a F, porque os números hexadecimais pressupõem dígitos de 0 a 9 e também letras A, B, C, D, E e F, OK? Sabendo disso, a gente pode imaginar a conversão desse meu endereço IPv6 aqui, onde cada grupo de 16 bits é convertido num, IPV, num número hexadecimal. Por exemplo, esses 16 bits aqui deram um hexadecimal 2001, esse deu 0db8, lembra? Pode ter letra. Aqui só tem 0, gerou 000, 000, 000, 000, 000, 000, e aqui que é 0001. E como é que a gente representa o IPv6? Em oito partes de números hexadecimais que podem ter números e letras, né, separados por dois pontos. Percebe o IPv4 são quatro partes números decimais separados por ponto. O IPv6 são oito partes e números hexadecimais, portanto pode ter letra, separados por dois pontos. E mais a gente pode racionalizar para deixar o IPv6 numa representação menor, mais simplificada. E como é que a gente faz isso? As partes que contêm somente zero, pessoal. Observa, as partes que contêm somente zero, nós podemos substituir todas elas. Então, aqui ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco partes que só tem zero. Então, se eu tiver uma sequência de partes só com zeros, eu posso substituir por dois pontos, seguido de dois pontos, como vocês viram ali. Ó. Então, peguei essas cinco partes que tinham só zero, substituo por dois pontos, seguido de dois pontos. E isso indica que as partes faltantes aqui para completar as oito partes, porque agora ficou uma parte, dois pontos, segunda parte, dois pontos, dois pontos, a terceira. Terceira parte quer dizer aí tá aparecendo só três partes, então são oito partes. O que que aconteceu com as cinco partes que faltam aí? Tinham um só zero, porque dois pontos seguido dois pontos significa que as partes faltantes para completar as oito partes tinham apenas zero. Agora, um detalhe: não dá para botar dois pontos seguido dois pontos duas vezes. Tipo, não poderia ter um dois pontos, de dois pontos, 0 DB8, dois pontos, seguido dois pontos. Não pode. Porque esse dois pontos de dois pontos é permitido em uma parte só. Certo? Mesmo que tivesse outras partes, tivesse sequências de zero, eu não posso fazer duas vezes essa simplificação. Então, eu só posso fazer essa simplificação uma vez. Só pode aparecer dois pontos de dois pontos uma vez para simplificar, que representa que as partes faltantes tinham apenas zero. E outra coisa, se tiver zeros à esquerda, eu posso eliminar também na simplificação. Por exemplo, 1, um, eu posso botar só um. Então, os zeros à esquerda, eu também posso eliminar. Então, essa parte aqui, que seria zero 001, um, como os três zerinhos aqui são à esquerda, eu posso simplificar e deixar só um ali tranquilamente, sem problema nenhum, tá bom? Perfeito, então agora podemos voltar na questão. Como é que a gente pode simplificar esse endereço IPv6 aqui, pessoal? Lembra que partes que tem só zero eu posso botar dois pontos seguindo dois pontos, mas não posso botar duas vezes. E aqui nesse endereço tem duas vezes aparecendo só zeros, ó duas vezes e aqui também só zeros. Então eu vou pegar aqui, ó, e vou imaginar. Será que pode ser a da letra A? Tem F, já tá errado, porque não seria F, seria FE00, já tá errado, ó. E ainda tem aqui aparecendo dois pontos seguidos, dois pontos e aqui um monte de dois pontos seguido dois pontos, totalmente errado a letra A, não dá nem para ler. A letra B tem FE, mas daí tem 00 Aí tem que aparecer o zero, zero porque eu só posso eliminar os 00 zero, que estão à esquerda quando aparece dentro de uma parte. E esses aqui estão à direita. Não poderia eliminar, e aqui ele eliminou. E ainda tem dois pontos, dois pontos aqui, dois pontos, dois pontos aqui, e três vezes, dois pontos, dois pontos. Está errado. A letra C. FE, daí não poderia eliminar esses dois zerinhos aqui, porque eles estão à direita e não estão à esquerda. Além disso, tem dois pontos, seguido dois pontos, três vezes aqui, seguindo dois pontos. Dois pontos, de dois pontos, seguindo dois pontos. E aqui quatro vezes, ah, está completamente errado. A letra D tem só F, não seria F, seria FE00, que já está errado. E ainda tem dois pontos e dois pontos, e dois pontos seguindo dois pontos seguindo dois pontos, o que já está errado também. Só pode ser a letra E, vamos ver se fecha. A primeira parte é FE00, beleza, não eliminou os 00 porque eles estão à direita e não estão à esquerda. A segunda parte botou só zero. Pode, porque aí é quatro zeros, elimina os três zeros à esquerda, fica só com um zero. Tá aqui. Aí vem dois pontos e outro zero de novo. Sim, dois pontos, tinha quatro zeros, elimina os três à esquerda, fica só com um zero, tá bom aqui. Aí vem dois pontos AB nesse AB o 00 estava à esquerda e dá para eliminar e ficar só com o AB ó como ele botou aqui tá certíssimo e aí tinham três partes que tinham só zero quando tem várias partes em sequência que tem só zero a gente pode botar dois pontos seguido dois pontos que foi o que aconteceu aqui ó tá certíssimo todos esses zero aqui dessas três partes foram substituídos por dois pontos seguido dois pontos e aí a última parte botou 201 porque era 0,201, eliminou o zero à esquerda tá perfeito a letra E alguém me perguntaria assim professor mas por que nesse zero zero aqui zero zero nessas duas partes que também tinham sequência zero por que que aqui não botou dois pontos seguido dois pontos porque eu tenho que escolher uma parte só para botar aqui tinha duas vezes sequências de só zeros ó aqui tinham duas partes com só zero e aqui três partes com só zero eu escolhi a maior essa que é maior que tinham três partes com só zero eu botei dois pontos seguido dois pontos só que eu não posso botar duas vezes dois pontos seguido dois pontos porque o esquema da, do IPv6 não me permite por isso que a resposta então aqui é a nossa letra E de Equador de fato a única que representa corretamente, de uma outra maneira mais simplificada, aquele endereço IPv6. Certo, pessoal?